Oi, meninos, boa tarde também para você que está nos acompanhando. Sexta-feira chegou e, claro, eu tô aqui também para te passar qual é a programação do fim de semana. Já decidiu o que você vai fazer? Ainda não? Eu tava me esperando, né? Olha, tá assim de coisa bacana acontecendo na cidade. De hoje a domingo tem muita programação. Eu vou começar contando para vocês da música, o que que vai rolar de música no fim de semana, pode ser? Roda aí então! Hoje tem Ed Motta com o show Baile do Flashback. A veia principal do show é o soul funk do final dos anos 70 e início dos 80. A apresentação vai ser no Bolshoi, às 9 da noite. Os ingressos custam R$ 80. Na Santa Fé tem a noite Made in Roça, com o cantor Lubé. O ritmo é o sertanejo, claro. Se mulher boa é mulher brava, minha é a melhor do mundo. Amor, eu juro de pé junto, que não vou mais me embriagar. Os ingressos custam R$ 20 para mulheres e R$ 40 para homens. Quero é mais champanhe pra estourar peça, menina. Fala galera da Record, eu sou o Lucas Led. Tô passando aqui pra convidar todo mundo. É sexta-feira hoje em Goiânia. Vou ter showzão no Vila Mix pra vocês, viu? Todo mundo convidado. Eu não sou igual a rotina. Quero é mais champanhe pra estourar com essa menina. Amanhã tem Wesley Safadão. Um dos maiores fenômenos dos palcos vai comandar o Safadão Sunset. Mas se o seu telefone tocar lá atrás, 3 ou 4 da manhã, eu não voltei atrás. Que? Faça o que sempre fez. O evento que acontece no estacionamento do Estádio Serra Dourada também vai ter show de Gabriel Diniz, dono do hit Acabou, Acabou. Mas quando eu digo que acabou, acabou. Mas quando eu digo. A festa começa às 3 da tarde. Informações sobre ingressos no site da Vila Mix. Em Anápolis tem o show do grupo Só Pra Contrariar, com o tour Samba Pop. Eu vou fazer gostoso. Você vai querer de novo. Eu vou fazer gostoso. Beijo grande, esperamos vocês. Tchau, tchau. É a partir das 8 da noite no Espaço Prêmio, que fica no Parque São João. O ingresso é R$ 50. Não disse que tinha muita coisa bacana? Agora não acabou, não. Se você é daquelas pessoas que gosta de algum programa mais tranquilo, uma coisinha mais light, também tem opção para você. No fim de semana inteiro, tem várias peças de teatro que vão arrancar boas risadas do público. Quer ver? Com quase 3 milhões de fãs na internet, o comediante Thiago Ventura anima a plateia hoje com stand-up Só Agradece. Queria que todos vocês colassem comigo, fechou? Se liguem, tio. Espero vocês no teatro. É no Teatro Madre Esperança Garrido, a partir das 8h30 da noite. Ingressos a partir de R$ 40. Mônica Martelli também apresenta hoje a comédia Minha Vida em Marte, que se passa durante uma terapia em grupo. Os problemas do casamento vão divertir muita gente. É no Teatro SESI, às 9 da noite. Ingressos a partir de R$ 50. Ah, amanhã e domingo também tem. Amanhã às 9 horas e domingo às 8 horas. No sábado tem mais teatro. O youtuber Lucas Neto, adorado pela criançada, traz sua irreverência na apresentação Netoland, no Centro de Convenções da PUC, às 5 da tarde. Os ingressos custam a partir de R$ 40. O humorista Ceará também estará em Goiânia amanhã. Mais de 15 personagens vão ser apresentados no palco do espetáculo Ceará Dando as Caras. Vai ser no Teatro da PUC, às 9 da noite. A peça se repete no domingo, às 6 da tarde. Ingressos a partir de R$ 42. E aí, gostaram? Então corram para aproveitar o fim de semana, que eu também vou curtir o meu.